Fala galera, aqui tá falando Elenilson. Hoje eu tô trazendo a gameplay do game League of Legends. Minha espada a seu dispor. Espada a seu dispor. Boas-vindas ao Wild Rift. Tropas liberadas. Perigo. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Finalmente eliminado.
executado. Eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Inimigo eliminado.
Previous. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Enfurecido. Aliado eliminado. Inimigo eliminado. Aliado eliminado. Implacável. Dominando. Estão atacando a torre inferior. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Estão atacando a torre do meio. Estão atacando a torre do meio destruída. Torre destruída. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre do meio. Estão atacando a torre do meio. Double kill. Inimigo eliminado. Invencível. Torre inimiga destruída. Inimigo eliminado. Mostre o caminho. Estão atacando a torre superior. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre superior. Torre destruída. Você eliminou o inimigo. Estão atacando a torre superior.
torre inferior. Torre inimiga destruída. Estão atacando a torre inferior. Aliado eliminado. Galera, se gostou da gameplay, deixe seu like. E se você é novo no canal, não se esqueça de se inscrever e de ativar o sininho e de compartilhar com seus amigos. Valeu, galera, até o próximo vídeo.